aqui na festa da torcida de Kizop, 14 horas e 23 minutos. A charanga de Crisópolis. Na festa do interior, aqui na cidade de Castroves, a terra do poeta Castroves. Esporte é vida, saúde, alegria, pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida como dia. Vamos que vamos nessa galera. Liga a corrente da vitória, centro da esperança. Meu Brasil é brasileiro, eu te amo, meu coração verde e amarelo. Bahia, nossa terra amada, estamos aqui na caravana da vitória, da alegria para o futebol, arte, show, para a vida do povão de Castroves, com certeza, galera. Arrebentando, garoto. Na festa do interior, aqui na Arena Barretão, com certeza. Ali é o mascote da federação. As prefeituras, as cidades presentes, também representadas. Tem o mascote ali, ó. Aqui o mascote da FF, com certeza. Na terra do poeta Castroves, 14 horas e 24 minutos.